Pérez. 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 Ganar. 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 Líder. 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 Cerebro. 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 Organização. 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 Preencher. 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 Bateria. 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 Rapidez. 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 Chocar. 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 Problema. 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 Pérez. Pérez. Ganhar. Ganhar. Líder. Líder. Cérebro. Cérebro. Organização. Organização. Preencher. Preencher. Bateria. Bateria. Rapidez. Rapidez. Chocar. Chocar. Problema. Problema. Movimento. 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 Nem. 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 Com moro. Com moro. Com moro. Com moro. Tribunal. Tribunal. Tribunal.
Tribunal. Brilhante. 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 Inundar. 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 Curso. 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 Voz. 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 Honestidade. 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 Liberdade. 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 Movimento. Movimento. Nem. Nem. Comemoro. Comemoro. Tribunal. Tribunal. Brilhante. Brilhante. Inundar. Inundar. Curso. Curso. Voz. Voz. Honestidade. Honestidade. Liberdade. Liberdade. Cego. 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 Vencimento. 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 Pena. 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 Lápis. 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 Borda. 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 Deficiente. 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 E futuro. E futuro. E futuro. E futuro. Área. Área.
área, área, incrível, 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 incrível. Suponha, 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 cego, cego, vencimento, vencimento. Pena, pena, lápis, lápis, borda, borda, deficiente, deficiente. Futuro, futuro, área, área, incrível, incrível, suponha, suponha. Pintura, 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 grama, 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 grama. Em direção a, em direção a, em direção a, em direção a, padaria, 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 padaria. Metrô, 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 fada, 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 fada. Sabedoria, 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 humano, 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 humano. Voar, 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 honesto, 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 honesto. Pintura, pintura, grama, grama, em direção a,
Em direção a padaria, padaria, metrô, metrô, fada, fada, sabedoria, sabedoria. Humano, humano, voar, voar, honesto, honesto, início, início. Início, início, cintilação, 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 científico, científico. Científico, científico, partem, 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 bandeira, bandeira. Bandeira, bandeira, nível, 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 vidro, vidro. Vidro, vidro, sino, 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 cultura, cultura. Cultura, cultura, diferença, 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 início, início. Cintilação, cintilação, científico, científico, partem, partem, bandeira, bandeira. Nível, nível, vidro, vidro, sino, sino, cultura, cultura. Diferença, diferença,
Toque. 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 Abaixo. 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 Experimentar. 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 Nuvem. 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 Sujo. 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 Tremor de terra. Tremor de terra. Tremor de terra. Tremor de terra. Exterior. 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 Maravilha. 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 Distância. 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 Pirâmide. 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 Toque. Toque. Abaixo. Abaixo. Experimentar. Experimentar. Nuvem. Nuvem. Sujo. Sujo. Tremor de terra. Tremor de terra. Exterior. Exterior. Maravilha. Maravilha. Distância. Distância. Pirâmide. Pirâmide. Realizar. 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 Milha. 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 Aumentar. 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 Lixo. Lixo. Lixo.
lixo, membro, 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 teatro, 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 truque, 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 solitário, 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 língua, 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 língua. Desde já, desde já, desde já, desde já, realizar, realizar, milha, milha. Aumentar, aumentar, lixo, lixo, membro, membro, teatro, teatro. Truque, truque, solitário, solitário, língua, língua, desde já, desde já. Escova, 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 e floresta, e floresta, e floresta, e floresta. Comunicação, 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 apreciar, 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 apreciar. Convite, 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 crescimento, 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 crescimento. Local na rede internet, local na rede internet, local na rede internet, local na rede internet, desejo, desejo,
Desejo. Desejo. Tempestade. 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 Semelhante. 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 Escova. Escova. A floresta. A floresta. Comunicação. Comunicação. Apreciar. Apreciar. Convite. Convite. Crescimento. Crescimento. Local na rede internet. Local na rede internet. Desejo. Desejo. Tempestade. Tempestade. Semelhante. Semelhante. Carteira. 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 Conduzir. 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 Trem. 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 Personalizadas. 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 Adormecido. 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 Fresco. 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 Lento. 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 Gelo. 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 Capitão. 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 Arma de fogo. Arma de fogo. Arma de fogo. Arma de fogo. Carteira. Carteira. Conduzir. Conduzir. Trem.
Trem. Personalizadas. Personalizadas. Adormecido. Adormecido. Fresco. Fresco. Lento. Lento. Gelo. Gelo. Capitão. Capitão. Arma de fogo. Arma de fogo. Chuva. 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 Estrangeiro. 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 Orar. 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 Formato. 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 Sensato. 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 Instrutor. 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 Cinzento. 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 Máquina. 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 Terra. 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 Coro. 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 Chuva. Chuva. Estrangeiro. Estrangeiro. Orar. Orar. Formato. Formato. Sensato. Sensato. Instrutor. Instrutor. Cinzento. Cinzento. Máquina. Máquina. Terra. Terra. Coro. Coro.
Compromisso. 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 Afetar. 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 Rota. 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 Discurso. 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 Além de. Além de. Além de. Além de. Estátua. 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 Desolado. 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 Portátil. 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 Cobertura. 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 Tradicional. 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 Compromisso. Compromisso. Afetar. Afetar. Rota. Rota. Discurso. Discurso. Além de. Além de. Estátua. Estátua. Desolado. Desolado. Portátil. Portátil. Cobertura. Cobertura. Tradicional. Tradicional. Oriental. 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 Objeto. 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 Moeda. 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 Ciúmes. Ciúmes. Ciúmes.
Ciúmes. Empurrar. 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 Reciclar. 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 Período de férias. Período de férias. Período de férias. Período de férias. Envergonhado. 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 Experiência. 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 Bonito. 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 Oriental. Oriental. Objeto. Objeto. Moeda. Moeda. Ciúmes. Ciúmes. Empurrar. Empurrar. Reciclar. Reciclar. Período de férias. Período de férias. Envergonhado. Envergonhado. Experiência. Experiência. Bonito. Bonito. A qualquer momento. A qualquer momento. A qualquer momento. A qualquer momento. Perceber. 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 Aguarde. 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 Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Fantasma. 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 Poder. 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 Largo. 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 Chão. Chão.
chão, chão, ocidental, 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 assento, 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 a qualquer momento, a qualquer momento, perceber, perceber, aguarde, aguarde, cartão postal, cartão postal, fantasma, fantasma, poder, poder, largo, largo, chão, chão, ocidental, ocidental, assento, assento, braço, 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 sugerir, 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 verifica, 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 contagem, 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 tesouro, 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 verdadeiramente, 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 especial, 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 trimestre, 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 lixo, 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 poluir, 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 braço, braço, sugerir, sugerir, verifica,
Verifica. Contagem. Contagem. Tesouro. Tesouro. Verdadeiramente. Verdadeiramente. Especial. Especial. Trimestre. Trimestre. Lixo. Lixo. Poluir. Poluir. Conquistar. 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 Dinheiro. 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 Escritório. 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 Rezo. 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 Ao longo. Ao longo. Ao longo. Ao longo. Corredor. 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 Milhão. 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 Pagar. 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 Presente. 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 Sul. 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 Conquistar. Conquistar. Dinheiro. Dinheiro. Escritório. Escritório. Rezo. Rezo. Ao longo. Ao longo. Corredor. Corredor. Milhão. Milhão. Pagar. Pagar. Presente. Presente. Sul. Sul.
Mergulho. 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 Cruz. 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 Cinto. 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 Agradável. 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 Demora. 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 Estragar. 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 Vento. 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 Chateado. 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 Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. Aeroporto. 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 Mergulho. Mergulho. Cruz. Cruz. Cinto. Cinto. Agradável. Agradável. Demora. Demora. Estragar. Estragar. Vento. Vento. Chateado. Chateado. Algum lugar. Algum lugar. Aeroporto. Aeroporto. Coração. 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 Café. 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 Baixo. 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 Sorte. Sorte. Sorte.
sorte, esforço, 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 em vez, em vez, em vez, em vez, inteligente, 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 rosa, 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 túmulo, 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 serias, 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 coração, coração, café, café, baixo, baixo, sorte, sorte, esforço, esforço, em vez, inteligente, inteligente, rosa, rosa, túmulo, túmulo, serias, serias, sentido, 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 evita, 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 haja, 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 telefone, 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 oceano, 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 conto, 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 de madeira, de madeira, de madeira, de madeira, paciente, paciente,
paciente, paciente, prisão, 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 prisão. Sistema, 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 sentido, sentido, evita, evita. Haja, haja, telefone, telefone, oceano, oceano, conto, conto. De madeira, de madeira, paciente, paciente, prisão, prisão, sistema, sistema. Taxa, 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 cavalheiro, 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 cavalheiro. Rapidamente, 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 ficção, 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 ficção. Molhado, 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 no exterior, no exterior, no exterior, no exterior. Piloto, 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 ferramenta, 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 ferramenta. Pote, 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 quadrinho, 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 quadrinho. Taxa, taxa, cavalheiro, cavalheiro, rapidamente,
rapidamente, ficção, ficção, molhado, molhado, no exterior, no exterior. Piloto, piloto, ferramenta, ferramenta, pote, pote, quadrinho, quadrinho. Sobre, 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 título, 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 título. Tornar-se, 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 valioso, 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 valioso. Nervoso, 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 permitir, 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 permitir. Metade, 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 greve, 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 greve. Revista, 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 revista. Descobrir, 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 descobrir. Sobre, sobre, título, título, tornar-se, tornar-se, valioso, valioso. Nervoso, nervoso, permitir, permitir, metade, metade, greve, greve. Revista, revista, descobrir, descobrir,
Enterrar. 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 A medida. A medida. A medida. A medida. Faço. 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 Estação. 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 Avião. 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 Explicar. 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 Importam. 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 Costa. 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 Biblioteca. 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 Cuidado. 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 Enterrar. Enterrar. A medida. A medida. Faço. Faço. Estação. Estação. Avião. Avião. Explicar. Explicar. Importam. Importam. Costa. Costa. Biblioteca. Biblioteca. Cuidado. Cuidado. Emprestar. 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 Produzir. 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 Biscoito. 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 Antigo. Antigo. Antigo.
antigo, impressionante, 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 abaixar, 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 mordida, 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 fim, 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 ladrão, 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 assim sendo, assim sendo, assim sendo, assim sendo, emprestar, emprestar, produzir, produzir, biscoito, biscoito, antigo, antigo, impressionante, impressionante, abaixar, abaixar, mordida, mordida, fim, fim, ladrão, ladrão, assim sendo, assim sendo, geral, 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 retorna, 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 decidir, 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 pastar, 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 perfeito, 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 feio, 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 remo, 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 cortina, cortina,
Cortina. Cortina. Perdoar. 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 Ávido. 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 Geral. Geral. Retorna. Retorna. Decidir. Decidir. Bastar. Bastar. Perfeito. Perfeito. Feio. Feio. Remo. Remo. Cortina. Cortina. Perdoar. Perdoar. Ávido. Ávido. Proteger. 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 Asa. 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 Apertar. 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 Lugar algum. Lugar algum. Lugar algum. Lugar algum. Cia aérea. Cia aérea. Cia aérea. Cia aérea. Proprietário. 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 Clássico. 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 Tráfego. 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 Imperador. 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 Sincero. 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 Proteger. Proteger. Asa. Asa. Apertar.
apertar, lugar algum, se aérea, proprietário, proprietário. Clássico, clássico, tráfego, tráfego, imperador, imperador, sincero, sincero. Fértil, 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 completo, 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 completo. Opinião, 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 colheita, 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 colheita. Enquanto, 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 relatório, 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 relatório. Desastre, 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 propósito, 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 propósito. Quilômetro, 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 golpe, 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 golpe. Fértil, fértil, completo, completo, opinião, opinião, colheita, colheita. Enquanto, enquanto, relatório, relatório, desastre, desastre, propósito, propósito. Quilômetro, quilômetro, golpe, golpe,
Desaparecer. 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 Avenida. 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 Pavimentar. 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 Todo. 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 Gordura. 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 Capacete. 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 Culpa. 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 Pinista. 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 Mente. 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 Apesar. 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 Desaparecer. Desaparecer. Avenida. Avenida. Pavimentar. Pavimentar. Todo. Todo. Gordura. Gordura. Capacete. Capacete. Culpa. Culpa. Pinista. Pinista. Mente. Mente. Apesar. Apesar. Século. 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 Norte. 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 Banheiro. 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 Difícil. Difícil. Difícil.
difícil, castanho, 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 temperatura, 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 guia, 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 subir, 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 calendário, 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 custo, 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 século, século, norte, norte, banheiro, banheiro, difícil, difícil, castanho, castanho, temperatura, temperatura, guia, guia, subir, subir, calendário, calendário, custo, custo, amado, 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 por cento, por cento, por cento, por cento, de repente, de repente, de repente, de repente, espero, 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 energia, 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 linha, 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 machucar, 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 fonte, fonte,
fonte, fonte, uivo, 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 espelho, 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 amado, amado, por cento, por cento, de repente, de repente. Espero, espero, energia, energia, linha, linha, machucar, machucar. Fonte, fonte, uivo, uivo, espelho, espelho, excelente, excelente. Excelente, excelente, monstro, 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 guerra, guerra. Guerra, guerra, clima, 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 visão, visão. Visão, visão, futebol, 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 tecnologia, tecnologia. Tecnologia, tecnologia, limite, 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 resultado, resultado. Resultado, resultado, menos, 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 excelente, excelente. Monstro, monstro, guerra,
Guerra. Clima. Clima. Visão. Visão. Futebol. Futebol. Tecnologia. Tecnologia. Limite. Limite. Resultado. Resultado. Menos. Menos. Salve. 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 Pesado. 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 Rápido. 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 Sempre. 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 Cansado. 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 Reunião. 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 Construtor. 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 Deus. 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 Enganação. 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 Pressione. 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 Salve. Salve. Pesado. Pesado. Rápido. Rápido. Sempre. Sempre. Cansado. Cansado. Reunião. Reunião. Construtor. Construtor. Deus. Deus. Enganação. Enganação. Pressione. Pressione.
Mistério. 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 Troca. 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 Respirar. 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 Val. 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 Estilo. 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 Polo. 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 Dentro. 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 Separado. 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 Aconselhar. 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 Ou. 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 Mistério. Mistério. Troca. Troca. Respirar. Respirar. Val. Val. Estilo. Estilo. Polo. Polo. Dentro. Dentro. Separado. Separado. Aconselhar. Aconselhar. Ou. Ou. Dirigir. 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 Multidão. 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 Calma. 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 Fundição. Fundição. Fundição.
Fundição. Parede. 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 Torre. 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 Advogado. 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 Cadeia. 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 Efeito. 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 Tratar. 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 Dirigir. Dirigir. Multidão. Multidão. Calma. Calma. Fundição. Fundição. Parede. Parede. Torre. Torre. Advogado. Advogado. Cadeia. Cadeia. Efeito. Efeito. Tratar. Tratar. Cumprimentar. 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 Chantar. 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 Certamente. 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 Músico. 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 Diamante. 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 Ovelha. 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 Atual. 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 Amizade. Amizade.
Amizade. Amizade. Condutor. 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 Destruir. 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 Cumprimentar. Cumprimentar. Jantar. Jantar. Certamente. Certamente. Músico. Músico. Diamante. Diamante. Ovelha. Ovelha. Atual. Atual. Amizade. Amizade. Condutor. Condutor. Destruir. Destruir. Prata. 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 Causa. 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 Mundo. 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 Chorar. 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 Saltar. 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 Poucos. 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 Barco. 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 Nacional. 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 Frase. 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 Entrar em erupção. Entrar em erupção. Entrar em erupção. Entrar em erupção. Prata. Prata. Causa. Causa. Mundo.
Mundo. Chorar. Chorar. Saltar. Saltar. Poucos. Poucos. Barco. Barco. Nacional. Nacional. Frase. Frase. Entrar em erupção. Entrar em erupção. Direção. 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 Facto. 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 Continuar. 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 Colega de classe. Colega de classe. Colega de classe. Colega de classe. Tijolo. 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 Queimar. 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 Imenso. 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 Perder. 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 Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Dificilmente. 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 Direção. Direção. Facto. Facto. Continuar. Continuar. Colega de classe. Colega de classe. Tijolo. Tijolo. Queimar. Queimar. Imenso. Imenso. Perder. Perder. Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Dificilmente. Dificilmente.
Exceto. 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 Alegre. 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 Acidente. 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 Tipo. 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 Roubar, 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 concurso, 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 concurso. Simples, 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 falhou, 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 falhou. Juiz, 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 dieta, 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 dieta. Exceto. Exceto. Alegre. Alegre. Acidente. Acidente. Tipo. Tipo. Roubar, roubar, concurso, concurso, simples, simples, falhou, falhou. Juiz, juiz, dieta, dieta, frango, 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 frango. Operação, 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 rocha, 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 rocha. Em vez de, em vez de, em vez de,
Em vez de. Independência. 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 Perfeito. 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 Ciclo. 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 Cavalo. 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 Através da. Através da. Através da. Através da. Caro. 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 Frango. Frango. Operação. Operação. Rocha. Rocha. Em vez de. Em vez de. Independência. Independência. Perfeito. Perfeito. Ciclo. Ciclo. Cavalo. Cavalo. Através da. Através da. Caro. Caro. Treinador. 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 Já. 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 Picante. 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 Silêncio. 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 Caridade. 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 Portão. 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 Longe. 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 Ainda. Ainda.
Ainda. Ainda. Recusar. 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 Assar. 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 Treinador. Treinador. Já. Já. Picante. Picante. Silêncio. Silêncio. Caridade. Caridade. Portão. Portão. Longe. Longe. Ainda. Ainda. Recusar. Recusar. Assar. Assar. Escolher. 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 Entre. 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 Cimeira. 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 Mar. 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 Acreditam. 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 Batida. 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 Média. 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 Pia. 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 Alma. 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 Mentira. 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 Escolher. Escolher. Entre. Entre. Cimeira.
Cimeira. Mar. Mar. Acreditam. Acreditam. Batida. Batida. Média. Média. Pia. Pia. Alma. Alma. Mentira. Mentira.